Esse veículo aqui, o cliente chegou para mim com histórico. Isso é muito importante, o histórico também do veículo, tá, pessoal? Chegou aqui relatando o seguinte: o veículo tá andando com ele, tá gerando ruído aí na suspensão dianteira, principalmente quando aciona o freio. Acionou o freio, tá gerando ruído aí. Pela minha experiência, eu já posso dizer que é no freio, na pastilha de freio, o próprio disco aí, tá? Vou estar passando depois aí um diagnóstico lá na frente lá para você poder estar fazendo isso aí em casa, você mesmo tá olhando aí antes de chegar ao famoso ruído aí, que geralmente quando chega esse ruído você já chegou a pastilha na parte do ferro dela e já tá gerando aquele atrito lá que já pode ter danificado o seu disco, tá ok, pessoal? Então isso aí gera até uma mão de obra maior aí e um gasto maior, porque os discos são duplo ventilado, não é barato. Tá ok, pessoal? Vou estar passando para vocês aí agora. Vamos fazer esse diagnóstico junto aí, tá? Vou puxar o carro um pouquinho à frente aí e a gente vai acionar o freio bem devagar aí pra gente ver se consegue escutar o ruído. Vê se vocês conseguem escutar o ruído aí, tá ok, pessoal? Vou puxar um pouquinho à frente aí. Vou estar pisando no freio. Vê se vocês conseguem escutar, pessoal, ó. Escutou, pessoal, ó? Vou até segurar aqui para não cair, ó. Tá vendo aí, pessoal? Escutou aí? Vou engatar uma ré aí, tá ok? Pra gente tá vendo aí, ó. Tá ouvindo aí, pessoal, ó? Tá ok? Eu vou estar indo lá na frente do veículo, tá? Pra estar passando isso pra vocês aí direitinho aí, tá ok, pessoal? Isso aí tá nitidamente parecendo que ser as pastilhas de freio aí, o próprio disco, tá ok? Vou estar passando lá pra vocês esse diagnóstico aí pra você não correr o risco de acontecer o que aconteceu com esse veículo, senão fica até mais caro, tá? Tá ok, pessoal? Vou dar uma partida nele de novo aqui, já vou virar a direção. Como que a gente já sabe que é do lado direito, tá ok, pessoal? Já vou virar a direção para lá, tá tudo para direita, que a gente vai conseguir olhar lá as pastilhas lá. Aí eu vou passar esse diagnóstico aí para você estar olhando a sua. Hoje mesmo você tá verificando a sua, para não correr o risco de acontecer o que aconteceu aqui. Tá ok, pessoal? Aí, pessoal, como eu havia suspeitado, tá? Ó, você consegue ver a pastilha ali nitidamente que tá até boa aqui, mas já gastou bem, tá? Aí você olhar o outro lado, que não dá quase para ver, mas aí se você perceber aqui, ó, ela já tá no ferro, tá ok? Nitidamente no ferro aí, tá? Deu um desgaste bem grande, inclusive pegou no disco aí, ó, corroeu o disco, tá vendo, pessoal? Vê se consegue ver, tá vendo? O estrago foi bem grande. Aqui você tem a base mais ou menos do que eu tô falando, ó. As pastilhas novas aí, tá vendo? As pastilhas novas, ó, você consegue ver, tá vendo? Lembrando que ela é até pouco material, essas pastilhas, devido ao disco ser duplo ventilado. Ele é bem largo, tá vendo? Então é menos material de pastilha. Então a razão para você estar sempre dando uma olhada no seu veículo. O ideal é sempre você tirar a roda, tá, pessoal? Porque a tendência da pastilha interna, que é a parte do pistão da pinça, é sempre gastar mais, tá? Que é a parte da pressão. Aqui ela só fica escorada e ela se movimenta. Mas a tendência é sempre gastar um pouco mais a interna, tá ok? Ambos os lados aí, tá ok, pessoal? Então você tirando fora a roda aí e virando para cá, para a direita, quando for fazer desse lado, e virando para a esquerda quando fazer a esquerda, você tá conseguindo dar um diagnóstico legal. Tô sempre verificando esses itens aí, tá, pessoal? Que é muito importante, que é até um item de segurança. Às vezes sua pastilha já tá com meia vida aí, você vai pegar uma viagem mais longa aí, vai precisar frenar mais, vai chegar no ferro, tá ok? Aí você vai ficar a pé pela pista aí por causa do item até que não é tão caro e é um item muito importante, que é item de segurança. Tá ok, pessoal? Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Um abraço pra vocês aí, tá? E fiquem todos com Deus.